take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't. Balneário aqui, amor. Balneário. Ângelo Gomes. Acertou. Conheci aqui o Ângelo Gomes aqui. Em Garapé. Só de lambretinha aqui. 125. Só na manha aqui, senão o cara cai, né? Rapaziada, faz um tempo que eu não tô postando o vídeo, mas trazendo esse vídeo aqui hoje, vim aqui conhecer o Ângelo Gomes, aqui de Nova Timbuteu, aqui. Segunda vez já, na verdade, que eu vim aqui, só que da outra vez foi jogo rápido, aí teve coisas que eu não conhecia aqui e hoje eu tô vindo aí. Aí tá hoje o comando aqui a 125 aqui. Lambretinho aqui, da hora. Primos. Vou bater um selfie aqui. Onde eu estou? No Ângelo Gomes.
minhas colegas fazem inveja. Hã? Bora, bota uma bolinha. Que pensar, mano? Como foi? Tá tão cansado, não tem ninguém, água, não tá nem poluída. Tá uma maravilha. Colocar a latinha, né? Got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley.